Eu vou fazer um truque praticamente impossível na realidade humana, que é a levitação no ar. Todos nós sabemos que não conseguimos levitar do chão, tá? E nem ficar em pleno ar por um tempo, tá? Isso é praticamente impossível, mas eu vou provar para vocês que isso é possível na mágica, tá? Vamos lá então, vou mostrar aqui para vocês. Bom, tudo que eu irei fazer é juntar os dois pés assim, tá? Vou fazer o seguinte, tá? Pegando os dois braços pra cima e fazendo o seguinte. Vou dar um estalo, com a outra mão e automaticamente vou começando a levitar desta forma aqui. Como vocês podem ver, vou levitando, um passo de mágica, vou levitar mais um pouco, tá? E agora eu termino o truque. Bom, a primeira coisa que irei fazer é embaralhar esse baralho aqui. Vamos embaralhar ele assim, ó. Pronto, tá? Agora eu faço assim. Pronto, tá? Bom, o que eu vou fazer é bem simples, tá? Eu vou olhar pro baralho que está virado para baixo e tentar adivinhar quais cartas são que estão aqui, tá bom? Então, vamos lá. Eu acho que a primeira carta é um 2 de paus. Vamos ver. Eu tiro a carta e é um 2 de paus. Vou colocar ela na capa. Vou fazer a mesma coisa aqui, tá? Eu acho que a próxima carta é um valete de ouro. Tiro ela do baralho e é um valete de ouro, tá? Eu acho que a próxima carta é uma dama de ouro. Dou um estalo, tiro ela do baralho e é uma dama de ouro, tá? Eu acho que a próxima carta do baralho é um 7 de copas. Dou um estalo, tiro ela do baralho e é um 7 de copas.